penso que há condições para que o julgamento prossiga. Não encontro nulidade nos termos do artigo 98, até porque a ordem dos advogados, neste caso o assistente, neste processo, não tem uma peça processual por sustentar. Obrigada. Doutor Gani, por favor, parece que queria contribuir. Sim. Muito bom dia, Bratíssimo Juiz Presidente. Queria contribuir, de facto, o meu pensamento ia nessa esteira, porque de facto não tem nenhuma peça processual neste processo, é assistente, portanto, é assento do Ministério Público. O Ministério Público está aqui devidamente representado pela Procuradora. Não parece que haja aqui qualquer motivo especial para que esta audiência não prossiga a sua marcha. Muito bem. É exatamente essa a opinião do Tribunal. A ordem dos advogados é assistente do Ministério Público, é auxiliar do Ministério Público. Portanto, numa decisão em que o Ministério Público diz A e a ordem diz B, prevalece o que diz o Ministério Público. Então, por quê? Está auxiliar o Ministério Público. A atuação da ordem subordina-se à atuação do Ministério Público. Não estando a ordem, está o principal. Sim. Então vamos continuar. Normalmente, com a audição da declarante Maria Isaltina de Sales Lucas, muito bem. Senhora Maria Isaltina de Sales Lucas, muito bom dia. Vamos começar com sua audição em declarações e sobre todas as perguntas que lhe forem feitas, a começar pela sua identificação, tem a obrigação de responder sempre com a verdade, sob pena de incorrer no crime de falsas declarações. Seus dados estão aqui, Maria Isaltina de Sales Lucas. Peço para verificar o restante, se confere. Confere. Muito bem, peço para falar um pouco comigo para permitir que todos possam ouvir. Confere. Vamos continuar. Peço para os fatos, Sr. Sarama. A declarante disse que os seus dados conferem. Vamos verificar as suas declarações prestadas em sede de instrução preparatória na PGR. Esteve a prestar declarações na Procuradoria-Geral da República? Estive, sim, meritíssimo. Muito bem. Então vamos fazer o exercício de confirmar ou não aquelas suas declarações. Se quiser retirar alguns parágrafos, algo que disse, está livre de fazer. E se quiser acrescentar também. Então vamos começar aqui. Relativamente à sua formação profissional, disse que é licenciada em economia pela Universidade do Eduardo Mondlane. Ingressou no Ministério das Finanças, agora aqui já é sua experiência profissional. Ingressou no Ministério das Finanças em novembro de 1991. Desempenhou as funções de chefe de departamento da dívida interna, diretora nacional adjunta de tesouro para a área econômica, diretora nacional adjunta colocada na unidade técnica de reforma da administração financeira do Estado, diretora nacional de tesouro de 2011 a 2015, secretária permanente do Ministério da Economia e Finanças de 2015 a 2016, presidente do Instituto Nacional de Estatística, em 2016, vice-ministra de Economia e Finanças de 2016-2019,
atualmente é funcionária do Ministério da Economia e Finanças. Está correto? Confirmo. Muito bem, vamos prosseguir. Relativamente ao processo de emissão de garantias soberanas, disse que, pelo Ministério das Finanças, disse que o processo de emissão de garantias pelo Ministério que superintende a área das finanças inicia sempre com um pedido formulado pelo Ministério ou outra entidade central que superintende a área para a qual a garantia solicitada. Confirmo. Tem que responder. Confirmo, meritíssimo. Sim. Tal pedido vai acompanhado do competente estudo de viabilidade e modelo de garantia nos casos em que este exista. Confirmo, meritíssimo. Sim, peço para falar um pouco mais alto. Desculpa. Confirmo, meritíssimo. Sim. Este pedido segue o curso normal do expediente, que inclui a passagem pelo gabinete do ministro e recolha de competentes pareceres por parte da Direção Nacional do Tesouro, onde a data dos fatos, a declarante era diretor. Confirmo, meritíssimo. Conforme os resultados da análise do estudo de viabilidade, é emitido o parecer, que em seguida é submetido à apreciação e decisão do ministro. Confirmo, meritíssimo. Uma vez emitida a garantia pelo ministro que superintende a área das finanças, não há intervenção de qualquer entidade, salvo nos casos em que o financiador assim o solicita, como seja a ratificação pelo Conselho de Ministros, a omissão de opinião legal pela Procuradoria-Geral da República. Confirmo, meritíssimo. Mas agora aqui, uma vez emitida a garantia pelo ministro que superintende a área das finanças, não há intervenção de qualquer entidade, salvo nos casos em que o financiador assim o solicita, como seja a ratificação pelo Conselho de Ministros, emissão de opinião legal da Procuradoria-Geral da República, pode ser também os casos em que também solicita que haja autorização do Banco de Moçambique. Meritíssimo. Naquela ressalva? Meritíssimo, quando são garantias emitidas pelo Estado, da experiência que eu tinha, não havia necessidade de remissão ao Banco de Moçambique. Sim, é um entendimento. Quando são garantias emitidas pelo Estado, não tem nada a ver com o Banco de Moçambique. Este é o entendimento, mas e o tribunal sabe que este é o procedimento. Mas aqui a questão é, naquela parte que diz que uma vez emitida a garantia pelo ministro que superintende a área das finanças, não há intervenção de qualquer entidade, não é? Sim. Salvo nos casos em que o financiador assim o solicita. Sim. Não é? Sim. Então, nós temos aqui, nos presentes casos, nos presentes autos, contratos em que o financiador solicitava que o Banco de Moçambique autorizasse a contratação do empréstimo. Então, por isso o tribunal está a perguntar se também esta ressalva pode abranger esses casos. Pode ser, meritíssimo. Muito bem. Vamos agora, uma vez emitida a garantia pelo Ministério que superintende a área das finanças, não há intervenção de qualquer entidade, salvo no caso em que o financiador se solicita, como seja a ratificação do Conselho de Ministros, a omissão da opinião legal da Procuradoria-Geral da República. Vamos. Agora, neste parágrafo, em devidamente público, o declarante explicou que o Ministério não submetia, não é isso? Sim, era não submetia. Sim. Agora já submete. Houve uma alteração, houve a introdução de um decreto, se a memória não me trai, em 2017 ou 2018, sim, em que, com procedimento, o processo deve ir ao Tribunal Administrativo. Muito bem. Não submetia aos respectivos processos para fiscalização pelo Tribunal Administrativo, fato que foi detectado por este Tribunal no âmbito da Auditoria de Conta do Estado,
O ano ainda não se recorda, ou já se recorda? Não me recordo, meritíssimo. De um ano que não se recorda, tendo resultado recomendação para o Ministério se conformar com a lei e depois houve um... Tá, agora o que você vai dizer agora? Sim, que se a memória não me trai, 2017 ou 2018, o governo emitiu um decreto com os procedimentos para o endividamento público, que inclui a remissão dos processos ao Tribunal Administrativo. Isto falo com base no que tenho em memória. Sim, vamos. Acredito que se a memória não atrai, se a memória... Deixe um like e inscreva-se no canal. Obrigado.